Estamos de volta com o segundo bloco do programa Ponto de Vista. Hoje nós estamos recebendo o vereador Israel Veloso, o Tutu, e temos como convidados o Gustavo Filipim, um jovem tupaense de 13 anos e que está buscando o sonho de se tornar ator, de mostrar o seu trabalho, o seu talento, não só na cidade de Tupã, mas para todo o Brasil, e esse sonho passa pelo apoio da sociedade de Tupã. E temos também a presença do professor Lucas Murinelli, músico, professor, conhecido aqui na nossa cidade e que é incentivador e também professor do Gustavo e que está participando aqui desse nosso bate-papo. O Gustavo, nós falamos no primeiro bloco, né, como é que você se interessou em participar do projeto Passarela, né, que revela novos talentos para todo o Brasil, um projeto que já existe há quase 30 anos, né? E você está participando da 28ª edição, é isso, né? E conhecemos um pouco da sua história. Agora, como é que você passou a se interessar por teatro? Como é que você descobriu que o mundo artístico podia fazer parte da sua vida? Olha, foi uma coisa muito natural, assim. Até é difícil eu te dizer, foi nesse dia que eu falei, não, é isso. Isso foi uma coisa muito natural, até antes a gente estava conversando aqui, eu falei para você que desde os meus 4 anos eu gostava de assistir todo domingo o programa do Silvio Santos, até acabar assim, pulando na sala de casa, e eu sempre gostei desse meio artístico assim, e assisti sempre novela das 9 também, desde a primeira novela do SBT, o Carrossel, eu também sempre assisti. E programas, e assim, eu sou muito interessado por isso. É uma coisa que vem de dentro, assim, de mim mesmo. É uma coisa muito... Já nasceu com você isso. É, exatamente. Agora você falou do Silvio Santos, né? Quais são os seus ídolos? Você gosta do Silvio Santos? Tem ele como um ídolo também? Bom, então, o Silvio Santos é o meu maior ídolo, assim. Eu procuro muito me espelhar nele. Eu pesquiso muito sobre ele, de como ele começou... E pra mim, assim, eu adoro o Silvio Santos, assim, a energia que ele traz pra você. O SBT, pra mim, é a emissora mais feliz do Brasil, assim. Eu gosto muito do Silvio Santos, ele é o meu maior ídolo, assim. Agora você, como ator, você também gosta dessa parte artística, é isso? Ah, sim, meus ídolos, assim, do teatro, atores, Fernanda Montenegro, Lima Duarte, todos esses atores assim consagrados, para mim, eu me espelho muito neles também. Quando eu vou gravar os comerciais para a hashtag Tamo Junto Gustavo, quando eu vou atuar hoje, depois de ser selecionado pelo projeto, eu comecei a fazer aula de teatro com o Grupo Fênix, com o vereador Charles. E assim, eu procuro me espelhar nessas pessoas que já se consagraram, né? Buscar dar o meu melhor com isso. Muito bem, é importante, né, Lucas, isso, né? Preparar, mas buscar, né, informação. Agora, você é professor de música, ele também isso. É seu aluno. Como é que ele é como aluno de música? É canto? É violão? O que que é? O Gustavo, ele é dedicado, mas ele também, assim, ele começou pelo teclado, só que o Gustavo, ele também é um pouco teimoso, né? Quando ele põe uma coisa na cabeça, é difícil de tirar. Eu não sei se é teimosia ou se é determinação, mas é um misto dessas duas coisas. Tanto que no final desse ano ele vai apresentar uma música no teclado e uma música no violão. Vontade? Vontade não falta. Ele não para, então? Não, não para. Vontade não falta para ele. Que legal. Digamos assim, eu sempre quero... ir atrás de coisas novas, entendeu? Não só ficar no teclado, ir pro violão também, quem sabe buscar um outro instrumento frente. Como é que você está usando as redes sociais para te apoiar, né? Porque 13 anos, né, o Lucas, o vereador, o senhor também, né, trabalha com relação a isso, mas para quem já nasce, né, nessa era em que as redes sociais já existem, ajuda muito, né, para conseguir isso daí, né? O que que você tá buscando? O que que você está se expondo nas redes sociais? Então, logo quando eu levei a ideia pro Lucas de inovar no projeto Passarela, para mim sempre ser lembrado no projeto, a gente, em muitas conversas, muitas risadas, a gente pensou em criar uma campanha para divulgar esse meu sonho, para divulgar a minha história. De como eu comecei a me interessar, e hoje a gente divulga nas redes sociais há um mês a hashtag Tamo Junto Gustavo,
que é uma campanha que a gente divulga os patrocinadores. E o Projeto Passarela está sendo muito legal para mim, gravar os vídeos. Você que ainda não acompanha a hashtag, siga o meu Instagram, é GustavoFelipinha_oficial. Assim você me ajuda muito a crescer e a cada vez mais pessoas ficarem sabendo da nossa campanha. Agora, pelo que a gente acompanhou lá, você tem uma desenvoltura, né, para fazer os comerciais, né, Lucas, o vereador, para falar sobre as empresas. Isso daí você já fazia ou foi a participação que te levou a isso também? Então, a ideia dos patrocinadores, o Projeto Passarela dá para você chegar lá no evento já com essa base. Mas de fazer essa campanha, gravar comerciais assim, mostrando os patrocinadores, fazendo as pessoas da loja hashtag Tamo Junto Gustavo. Assim, eles nunca falaram, pediram para você fazer isso. Uma iniciativa sua. Não, isso foi uma iniciativa minha. Com apoio do Lucas, com apoio do Lucas, da família, das pessoas que acreditam, né, no seu trabalho. Vereador, a gente vê, né, que a iniciativa é fundamental, né? Esse primeiro passo que é dado, né, em busca de concretizar os sonhos, que é fundamental, né? O primeiro passo é muito importante, né? Inicia-se uma nova aventura, uma nova descoberta. E ele tem sido muito criativo. A gente estava ali nos bastidores até olhando alguns vídeos. A desenvoltura que ele tem para apresentar um produto, uma loja, um determinado local, tem sido bem bacana. Então a gente vê ali. E tem conquistado aí a galera tupanense. Eu vi as empresas ali bem felizes com o trabalho dele. Quem sabe também não pinta aí num futuro não tão distante outros contratos aqui em Tupã. E a hora que explodir, a galera só tem a se dar bem, né? Agora, e na escola? Como é que é? Você é aluno do colégio seletivo do oitavo ano, né? Isso. Como é que são os seus amigos de sala? Eles se incentivam, apoiam? Como é que tá isso? Assim, no primeiro comercial que eu gravei, que foi pra Ótica Manuíri, foi muito engraçado que quando eu cheguei lá, eu tenho uma professora que me apoia muito também, que é a Leila. E logo quando eu cheguei, eu fui falar pra ela que tinha dado certo e tal. E quando eu entrei na sala, todo mundo, vamos tirar uma foto e tal. O que, que você tava fazendo? Porque eu não tinha contado assim ainda, né? Eu queria deixar uma expectativa aí. E foi muito legal, assim, ver eles... Como que eu posso dizer? Eles te apoiaram, incentivaram. Isso, o apoio que eles me deram. E foi muito legal, assim, eu gostei muito. Agora, Gustavo, você tem 13 anos, você está buscando esse sonho. Agora, você sabe que lá na frente pode ser que você não seja escolhido, que você não ganhe nesse momento, né? A gente que tem um pouco mais de idade, a gente sabe que talvez você planta algo agora. Você, no primeiro momento, tem dificuldade, mas aquilo serve para te abrir outras portas e te mostrar um mundo diferente para você. Você está preparado para isso também? Você sabe que muitas vezes pode ser mais difícil do que você está procurando. Nesse momento, você está preparado para continuar insistindo? Sim, eu fui conversar com 12 empresários daqui de Tupã. E dos 12 que eu fui, 10 toparam, mas assim, eu não fico triste, não guardo ressentimento de nenhum dos dois que disseram não, porque mesmo eles dizendo não pra mim, eles me ajudaram com as palavras de incentivo, dizendo pra mim continuar, que eu só pela ligação, só pela conversa, eles viam que eu tinha esse talento, essa vontade de alcançar o meu sonho. Então, eu nunca me decepcionei com alguns nãos que eu levei. Isso nunca pra mim, eu falei, cheguei em casa e falei, eu não quero mais. Pelo contrário, eu sempre quis ir buscar mais. Na seleção lá em maio, você sabe que também, né? Pode, num momento você acabar sendo escolhido, de repente surgir uma outra oportunidade, quer dizer, o sonho de ser ator e de ser artista persiste. Olha, lá no projeto, assim, muitas pessoas, não só que passaram pelo Projeto Passarela, mas hoje pessoas famosas, muita gente começou com comercial, atores, assim, eu digo, com trabalhos publicitários e foram vistos por olheiros, né, de novelas e chamados e entraram a Grazi Massafera, o Big Brother. Exatamente. Começou a fazer novela, hoje como protagonista na novela da Globo. Há pouco tempo,
aquele participante do Big Brother, eu não vou lembrar o nome dele agora, o Kaysar. Refugiado. Isso, e hoje ele tá na Dança dos Famosos, fez novela na Globo. Então, às vezes, são portas que se abrem para abrir outras na frente. Muito bem, é importante, né, Lucas, essa consciência, porque a gente sabe que a vida, você muitas vezes planeja algo, chega ali, não dá certo, mas ali é um degrau que você tem que subir ou superar para que lá na frente você conquiste. Isso, foi muito bom você tocar nesse ponto, Rogério, porque em uma das reuniões que a gente teve lá em casa, inclusive com o Marcelo, pai dele, né, o pai dele estava tentando abrir os olhos dele justo para esse lado, da possibilidade de não dar certo. Não dar certo nos patrocinadores, não dar certo na campanha, não dar certo lá no dia da seletiva do Passarela. Então, tentando trazê-lo para a realidade, né? Para o pé no chão da possibilidade de não dar certo. Mas o que a gente fica feliz é que o Gustavo está tendo essa consciência da realidade de não dar certo. Então, o que a gente vê nele é essa persistência no sonho. Se ele não conseguir, através do projeto Passarela, ele não vai desistir e vai tentar por outro meio. Esse meio pode ser a publicidade, pode ser música, pode ser campanha. Ele não vai desistir do sonho. O que ele tem como ferramenta atual é o projeto Passarela. Mas ele já está abrindo os olhos para a possibilidade de não dar certo. É por isso que ele está sendo tão persistente na tentativa de fazer dar certo. Por isso que quando quando a gente conversou lá atrás, nós pesquisamos algumas pessoas que foram selecionadas sobre o que elas fizeram para passar. Aí eu falei para ele assim, nós precisamos inovar, você vai fazer diferente, você vai fazer além do que elas fizeram. Agora, se mesmo assim não der certo, bola para frente, vamos seguir em frente, porque o seu sonho você vai conseguir um dia. Bom ouvir isso nesse momento, né? Então, uma coisa bem interessante, Lucas, tocou no ponto das reuniões que a gente tem. O meu pai, digamos assim, eu sou o que acelero. E o meu pai puxa o meu freio, entendeu? Ele tá sempre ali do meu lado. Pra se ele ver que eu vou dar uma bambeada e puxar o freio de mão. E eu sempre quero acelerar cada vez mais e mais. E assim, com a ajuda do Lucas, do meu pai, da minha professora Leila da escola, eu quero agradecer muito eles por isso. E várias outras pessoas, os patrocinadores. Assim, inovar, pra mim, é uma coisa que eu tenho muito na minha cabeça, entendeu? Porque eu não quero chegar no projeto Passarela como mais um talento. E sim como um novo talento. Que é tão diferencial, né? Exatamente. Muito bem. E você também canta, você faz aulas junto com o professor Lucas, então nós vamos acompanhar um pouco do seu trabalho como cantor, né? O Lucas veio aqui e trouxe o violão, então nós temos umas duas músicas gravadas aí que você vai apresentar pra gente, nós vamos acompanhar e a gente volta pro encerramento do programa com o Gustavo Ramos Filipim, um tupaense que está buscando aí seu espaço como artista e que está recebendo apoio da nossa sociedade e da nossa comunidade. Vamos às apresentações e daqui a pouco a gente volta. Eu não pedi pra nascer, eu não nasci pra perder, nem vou sobrar de vítima das circunstâncias. Eu tô plugado na vida, eu tô curando a ferida. Às vezes eu me sinto uma mola encolhida. E a gente vive junto, a gente se dá bem. Não desejamos mal a quase ninguém. A gente vai à luta e conhece a dor, considerando. Passar o tempo.
sinto falta de você. Anjo bom, amor perfeito no meu peito. Sem você não sei viver. Vem, que eu conto os dias, conto as horas pra te ver. Eu não consigo te esquecer. Cada minuto é muito tempo sem você. Sem você. Eu não vou saber me acostumar sem sua mão pra me acalmar, sem seu olhar pra me entender, sem seu carinho, amor, sem você. Vem me tirar da solidão, fazer feliz meu coração. Já não importa quem errou, o que passou, passou. Então vem, vem, vem. Vem você também fazer parte da hashtag Tamo Junto, Gustavo. Bom, nós acompanhamos um pouco do talento do tupaense Gustavo Filipim, ele que é aluno do professor Lucas e que está buscando aí o seu espaço e que está batalhando para que ele possa, no próximo ano, participar da etapa final, ou ele vai participar da etapa final do projeto Passarela. Bom, nós estamos indo para a parte final do nosso programa. Gustavo, eu quero deixar um espaço para você fazer aí a sua propaganda para quem está em casa te acompanhando. Curtir o seu trabalho, apoiar e até os empresários poder te incentivar e apoiar também. Bom, eu queria pedir a todos vocês que estão nos assistindo para principalmente me dar uma ajuda muito grande acessando o meu Instagram, que é GustavoFelipim_oficial. Lá a gente posta várias coisas novas todos os dias da campanha, que para mim está sendo muito legal. Você que ainda não viu os comerciais que a gente gravou, lá tem tudo registrado. Também queria agradecer a todos os patrocinadores que estão me apoiando. E também pedir para você que gostou da minha história, contribuir, ajudar a gente através das rifas. O Projeto Passarela oferece para a gente um número de rifas para a gente vender até o dia do evento, que vai sortear um carro zero quilômetro ou R$30 mil. Só que, como a gente gosta da inovação, a hashtag Tamo Junto Gustavo também oferece para os compradores dos meus números da rifa do Projeto Passarela um cupom de presente para participar no dia 18/4/2019 do show de prêmios dos patrocinadores, uma premiação promovida pela hashtag Tamo Junto Gustavo, que vai sortear prêmios de todas as empresas que nos patrocinam. Bom, fez aí a sua propaganda, né? Falou, pediu apoio. Essas propagandas você está filmando é com alguém da sua família? Quem que está ajudando você a fazer? Bom, a pessoa que mais me ajuda em tudo isso é o Lucas, que além de ser meu professor de música, agora tá me ajudando na filmar. O cinegrafista também, Lucas? Agora eu virei cinegrafista, a gente vai nas lojas, vai nos patrocinadores, né? E todo o texto vem da cabeça dele. Tudo aquilo que ele vai fazer lá, as fotos que ele faz, os produtos, a divulgação, tudo. Então, a gente apenas molda, né? Ajuda a puxar esse freio de mão. Mas o projeto que ele está desenvolvendo é muito legal. Gustavo tá de parabéns mesmo. Tá muito bom. Lucas, parabéns também por incentivar, por apoiar o projeto do Gustavo. Você que é um músico conhecido aqui na nossa cidade, respeitado pelo seu trabalho, pelo talento que você tem. E agora a gente descobre mais essa faceta aí de apoiar esse jovem aí nesse sonho que ele tem de buscar um espaço como artista. É importante, né? Eu agradeço o seu reconhecimento, né, de muita gente a respeito do trabalho com a música, mas a gente vê quando alguém está envolvido nesse meio chamado arte, e a gente sabe que viver de arte não é fácil, né? Quem vive de arte sempre tem que fazer a mais, para poder ter não só o respeito, né, porque quem não é visto não é lembrado, mas também precisa poder se manter, né? E viver de arte não é fácil. Ele sabe disso.
Então, poder ajudar a ele realizar o sonho dele é muito gratificante, né? É gratificante. Ver o desejo de realização, o desejo de dar certo, o planejamento desde o começo até a execução, até a gravação do comercial. Como disse o Tutu, o fato de empreender que ele está fazendo, buscar, ir atrás, correr atrás, vamos gravar tal dia, vamos em tal lugar, vamos em tal loja. Aí a gente chega lá, bate aquele nervosismo inicial assim, mas depois sai o que todo mundo pode acompanhar pelas redes sociais dele, né? Obrigado mais uma vez. Vereador, o senhor trouxe um convidado especial aqui para a gente, viu? Um jovem tupanense que, pelo exemplo dele de buscar os seus sonhos, vai servir também de exemplo para muitos jovens e muitas pessoas da nossa cidade. Com certeza, Rogério. Eu queria falar especialmente em Tupã, que é um ótimo celeiro de pessoas que gostam de arte, gostam de música. Nós temos também a Julinha Zaros, que tem se destacado, já participou de programas e agora tem se destacado o nosso querido Gustavo aí. Eu já vou fazer até a hashtag, já tamo junto, hashtag Gustavo. E eu quero agradecer a presença dele, obrigado por aceitar o nosso convite e vir aqui até o programa, você, o professor Lucas. Que você possa se destacar, continuar trabalhando firme e forte no que você tem sonhado, porque o sonho move a gente, né? Então, seja no sonho de poder fazer uma faculdade, seja um sonho de adquirir um bem, seja um sonho de poder galgar alguma coisa na vida, isso nos motiva e nos move. Então, ele dá esse gás necessário para que a gente possa alcançar. Se a gente não alcançar, a gente vai chegar próximo daquilo que a gente gosta, do que a gente trabalhou para ter. Então, que você continue esse sonho, continue estudando, assim, eu espero que seu pai tenha cobrado nesse ponto. Então, para você esse sonho que você tem hoje, continue estudando paralelamente, para que no futuro não tão distante, não só a arte, não só esse mundo que é muito difícil, que você possa viver, assim esperamos, mas que o estudo também te dê base para tudo isso. Que se não der certo nesse sonho, você possa ser um excelente profissional na área que você atuar. Então, que Deus abençoe você. Quero agradecer ao Lucas por poder identificar isso na pessoa do Gustavo, poder dar esses conselhos necessários de às vezes brecar um pouco, ó, toma cuidado, você pode se machucar nisso, você tem que usar essa sua criatividade, você pode ir por esse caminho, que é extremamente necessário. Eu acho que na nossa vida os professores têm feito a diferença, assim como a professora Leila, né? Eu lembro que na minha vida, pessoas além dos meus familiares incentivando, e também tendo esse cuidado de falar, ó, vai mais devagar, e os professores, que os professores têm um olhar, eles cuidam de 30, 40, 20 ou uma pessoa individualmente, mas ele tem esse olhar clínico para poder identificar algumas coisas na nossa vida. Então, parabéns, Lucas, em nome dos professores, por esse trabalho que você tem feito, não só com jovens, mas pela música na nossa cidade, e que futuros jovens possam se destacar e que Tupã continue sendo esse celeiro de novos artistas e novas pessoas que possam levar não só o nome da pessoa, mas também o nome de Tupã daqui para fora. Obrigado, vereador. Gustavo, boa sorte para você. Que você volte aqui para falar para a gente, né, da continuidade da sua carreira, que você está tendo sucesso, que seus projetos estão dando certo e que a cidade de Tupã, os empresários estão te apoiando e te acompanhando. Como hoje, né, você veio aqui, vocês vieram aqui a convite do vereador, que é mais uma maneira de ajudar a divulgar o seu trabalho, de apoiar, né? A Câmara Municipal tem essa função também pela TV Câmara, que é mostrar os talentos da nossa cidade. E nós temos aqui o professor Lucas, que é um talento reconhecido, já trabalhando há muitos anos, e você, que é um jovem que está iniciando agora a sua caminhada aí, mas que recebe o apoio da nossa cidade. Bom, eu queria agradecer a todos vocês da TV Câmara, ao vereador Tutu, principalmente, pela oportunidade de mais uma plataforma de divulgação da nossa campanha. E vem aí mais uma nova plataforma que a gente vai divulgar em breve na hashtag Tamo Junto Gustavo. Obrigado mais uma vez a todos os nossos convidados e obrigado a você de casa que acompanha a programação da TV Câmara, uma TV a serviço da população. Nós estamos há 9 anos no ar e sempre mostrando o que nós temos de mais importante na nossa cidade. Hoje nós recebemos aqui um jovem talento que está buscando aí o seu espaço, mostrar o seu trabalho, acredita e confia e recebe o apoio da Câmara Municipal. O vereador Tutu trouxe como convidado. Temos também o professor Lucas, que está apoiando, incentivando. E nós ficamos por aqui. Agradecemos a sua companhia. Você está na TV Câmara de Tupã. Nós somos um canal a serviço da população. Até mais.
Música.